Ó, você sabe quando você está andando com o carro, você vira totalmente o volante para a direita ou para a esquerda, ele começa a fazer um barulho estralado, um barulho na frente bem alto geralmente, ou não, meio baixo, mas com o tempo ele vai aumentando. E esse barulho geralmente é assim, ó, clec, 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 barulho de ferro com ferro estralado, é um barulho estralado. Me acompanha no vídeo aí que eu vou explicar para vocês o que geralmente acontece. Olá, meu nome é Luciano Watanabe, sou da Impulse Veículos de Toyohashi. Hoje eu vou explicar para vocês 3 formas simples de vocês identificarem. Tem várias formas, mas essas são as 3 que a gente achou mais principais para vocês identificarem o problema de hemocinética no carro de vocês, tá? Se caso estiver acontecendo esse problema no seu carro. A primeira forma é o barulho. Como que a gente identifica, Luciano? Barulho. Você esterçou totalmente ele para a direita ou para a esquerda, você escutou um barulho estralado, né? Que você esterçou e clec, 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 fez aquele barulho estralado, é sinal de hemocinética. É sinal de hemocinética ruim. Tá, pode ser outras coisas? Pode ser, mas geralmente é hemocinética, tá? Você esterçou para a direita, fez barulho, e às vezes você esterça para a esquerda, não faz. Então, vice-versa, tá? Ou para a esquerda ou para a direita, esterçou tudo. Que aí você força. Por que, Luciano, quando você esterça faz? Porque quando a hemocinética está trabalhando em linha reta, você está andando com o carro em linha reta, ela está reta assim. Quando você esterça, ela articula. É onde ela força, que tem engrenagem e tem as esferas. Se ela tem um desgaste já excessivo na parte interna dela, ela vai estralar. E se ela estralou, aí só trocando, fazendo a substituição da hemocinética, né? Geralmente esse barulho é muito comum e é um barulho que você consegue escutar. Ele começa baixinho às vezes começa bem sutil, devagarzinho, e com o tempo assim, às vezes, né, não é nem tão longo, começa a aumentar. Então, fique esperto, começou a fazer esse barulho aí, aumentou, você escutou estralado, de repente pode ser do lado do motorista, do lado do passageiro, enfim, é sinal que pode ser hemocinética, tá? A segunda forma de você identificar, né, que você pode estar identificando, né, é você fazer uma inspeção visual, né? Não precisa de muita coisa, você só precisa agachar na frente do carro, se o carro é um carro comum, se for um carro mais alto, melhor ainda, né? Com uma lanterna, se você souber identificar aonde fica o eixo da hemocinética na frente, se o seu carro é de tração dianteira, tá? A gente está falando de tração dianteira, tração traseira é diferente, é outra história, mas está falando de carros que possuem tração na dianteira, né? Nesse caso aí, se você tiver como você olhar por baixo do carro, né, de uma forma simples, o carro não no elevador, porque às vezes você tem que levar para uma oficina, eu falo de uma forma simples. Na sua casa aí, na sua garagem, se você agachar embaixo do carro, eu vou mostrar para vocês agora, né, na prática, para como que vocês fazem para olhar, tá bom? Mas se você agachar com uma lanterna do celular, se você não tem um farolete, se você não tem uma lanterninha de LED, né, para você olhar e ver, tá bom? Eu vou mostrar para vocês agora como é que a gente faz uma inspeção na parte da coifa da hemocinética, tá? E aí para vocês entenderem como que é, se nela ali ela tem algum rompimento, vazamento de graxa. Se tiver, aí é indício também que a hemocinética também está ruim, tá? Agora eu vou mostrar para vocês de uma forma simples, tá? O carro está no chão, não levantei no macaco, tá? Bem simples aqui. Estercei ele, tá todo esterçado para a minha direita aqui. Então eu só vou pegar essa lanterna aqui, ó. Você pode pegar a lanterna do celular e agora eu vou mostrar para vocês a parte interna aqui por dentro da roda, como que a gente consegue enxergar. Eu nessa posição aqui, ó, nessa posição aqui, se eu tiver ao contrário vai ficar ruim. Então geralmente eu vou ter que olhar, a minha visão vai ter que vir daqui, tá bom? Ó, aqui a gente já consegue ter a noção. A bandeja está aqui, né? O eixo da hemocinética está aqui, ó. Olha lá, o eixo ele vai ligado lá, ele vai lá para o câmbio lá. Então a borracha está aqui. Nesse caso aqui é só um exemplo que a gente está usando, né? Mas essa borracha aqui, quando ela rompe aqui, ela vai vazar graxa, ela joga graxa para a bandeja, joga graxa aqui para o lado do amortecedor aqui, flexível do freio também. Então verifica
essa coifa aqui, que é essa borracha aqui, ó, tá vendo? Do outro lado é a mesma coisa se você for fazer uma inspeção, verificar. E aqui a gente já consegue até verificar, ó, a barra estabilizadora, a bieleta está aqui, se tiver estourado. Então, muitas vezes você não precisa necessariamente levantar o carro totalmente num elevador para você estar inspecionando. O carro pode estar no chão, né? Só você ter ângulo de visão, né? É aquela coisa que eu sempre falo, é você conseguir identificar visualmente, né? É visual. Às vezes é um detalhezinho, mas se você, ó, a gente só esterçou um pouquinho a roda, esterçamos a roda aqui, a gente já teve acesso à bieleta, bandeja, eu consigo ver a coifa do pivô da bandeja, né? Se eu esterçar ao contrário, eu consigo ver também o pivô também do braço axial da direção e também da coifa sanfonada da caixa de direção. Então, tudo isso ajuda a gente ter uma visão e verificar isso aí, se a coifa da homocinética está rompida, no caso ela está estourada e vazando graxa. Também isso é uma inspeção visual que a gente pode estar fazendo, tá? É uma das formas também. A terceira forma de você identificar se é homocinética ou não, é você, no volante, você está dirigindo, quando você esterça o volante, né? Fora o barulho, você sente também, às vezes o barulho não é tão estralado, mas você sente no volante, você consegue sentir o estralado no volante, né? É uma forma. Não só essa vibração no volante, mas também, dependendo da homocinética, quando você está andando em linha reta numa certa velocidade, ela pode surgir vibrações na frente do carro. Essa vibração, na hora que você está tracionando, tem carros que às vezes tracionando e você tirando o pé, é quando ela dá uma vibração e você sente no volante. Então isso aí também diz também que a homocinética também, aí pode ser desbalanceamento da homocinética, pode ser que de repente a homocinética do carro recebeu uma pancada, enfim, de alguma coisa, prejudicou tanto a parte interna dela no copo, na trizeta, enfim, prejudicou a homocinética, também tem que ser avaliada também, então é muito importante. Por que é importante a gente manter essa manutenção preventiva? Começou a sentir esses barulhos, recomendação, vá no mecânico, se você tem condições de ferramentas e tudo para você estar verificando isso, você pode verificar isso também, né? Se você tem conhecimento, né, para poder estar verificando, verifica, mas faz a manutenção preventiva. Por quê? Uma quebra de uma homocinética, se ela quebra a gaiola ali, o carro perde tração. Aonde você estiver, o carro para. Ele para porque ele perde tração. Então, quem já conhece um pouco de mecânica automotiva sabe disso, né? Nesses casos aí, quebrou a homocinética, o carro perde tração, onde ele estiver, você vai ter que chamar um guincho. Então, se começou a fazer o barulho, se você sentiu no volante, sentiu vibração, se você foi verificar, né, essas três formas aí, tá com vazamento de graxa, se você não tem condições de fazer, leve para um mecânico fazer também, faz a reparação, verifica. Se tiver que trocar a graxa da homocinética também, fez a troca também da coifa da homocinética, pede para fazer a troca da graxa também, pôr uma graxa nova, graxa engrafitada, própria, adequada para a sua homocinética. Enfim, tudo isso é importante você estar fazendo para que o seu carro esteja com a manutenção em dia. Manutenção preventiva em dia no seu carro não vai te deixar na mão. É uma recomendação minha. Então é muito importante. Muitas vezes, você acaba ficando com o carro na estrada, ficando com o carro na mão. Por quê? Porque você não fez uma manutenção preventiva, porque já fala no nome. Ela é uma manutenção preventiva. Porque se você tivesse feito preventivamente, não teria acontecido com você, tá? Então isso é muito importante para vocês ficarem ligados sempre aí, que a revisão, manutenção é muito importante no carro da gente e que muitas vezes esse tipo que nem a gente mostrou para vocês nessa aula de hoje, é muito simples de você verificar. É muito simples, muito fácil, 3 formas fáceis de você verificar, né? Tem outras também, mas a gente abordou só essas 3 que são mais principais e comuns de dar no carro, né? Que é geralmente sintoma de homocinética ruim, tá? Bom, o vídeo de hoje foi sobre a homocinética, esse barulho muito comum de dar nos carros, é um problema muito comum de acontecer, é uma peça que está em constante trabalho, que é a homocinética, a gente está dirigindo todo o tempo, esterçando direita, esquerda, enfim, é uma peça que tem muito desgaste, ela sofre muito desgaste e é normal ela ter esse tipo de barulho, de problema, então é normal fazer a manutenção preventiva, tá bom? Espero que essa aula que a gente
deu hoje para vocês aí foi relevante, tá? Se foi, curte, compartilha. A gente está lá, se foi pelo Facebook, compartilha lá, deixa lá um curtir lá no Facebook. A gente está pela página da Impulse Veículos de Toyohashi, que é uma oficina localizada no Japão, em Aichiken, cidade de Toyohashi, não é no Brasil, mas muita gente acompanha a gente do Brasil aí, que a gente viu, a galera que acompanha, não só do Brasil, mas de outros locais também, que o problema não dá só em carro japonês, dá em tudo quanto é tipo de carro, né? Então, a gente está nas plataformas do YouTube também, se você quiser, acessa lá, YouTube, Luciano Watanabe 5754, ou pelo Instagram também, Impulse Veículos, ou Impulse Veículos também no Facebook, ou no meu perfil também, Luciano Watanabe, no Facebook, tá? A gente está nas plataformas, sempre soltando conteúdo para vocês, tá? Sobre manutenção e revisão automotiva, diagnóstico, enfim, linha híbrida também a gente mexe bastante também, Toyota, Honda, multimarcas, né? Indiferente das marcas, marca japonesa, a gente está sempre procurando soltar vídeos aí relevantes para vocês, para dar dica de manutenção e revisão sempre. Espero que vocês gostaram do vídeo, fique com Deus, um abraço.